gravidez terríveis com a população e a mesma deixa de se preocupar com coisas que parecem relevantes para o seu dia a dia e acabam sendo esquecidas ou deixadas lá por um. Especificamente na parte da agricultura, onde o governo trata em jornais e revistas, mesmo parecendo irrelevante, uma a cada 10 pessoas se interessam por esse artigo. O Brasil é o líder mundial nos derivados e ainda isenta ou reduz o produtor do pagamento de impostos, como imposto sobre circulação de segurança e serviços. É impressionante a quantidade de lojas e materiais industriais que são construídos no centro de Suzano. É muito difícil você encontrar alguma parte envolvendo fazendas ou partes rurais nessa região central. Existe uma constituição muito grande na produção de hortaliças, laranjas e derivados de frutas, só que a quantidade de corrupção envolvendo esses o transporte, que são os caminhoneiros, acaba por levar a produção a uma falência desnecessária. Não resumir como uma falência, mas a quantidade de corrupção que envolve a área de produção agrícola em Suzano acaba tornando algo que é muito noticiado nos jornais, muito bem falado com a produção de laranja, a produção de frutas, mundo afora, com a exportação para São Paulo interior, e acaba por tornar isso, por tornar a cidade irrelevante. E acaba destruindo esse patrimônio agrícola e rural que nós temos aqui. A poluição provocada pelas indústrias é um dos grandes problemas para o meio ambiente. Várias realizam queimas de combustível, gás ou óleo, visto que precisam de calor para as suas atividades. Quando com essas queimas são produzidos gases tóxicos, se eles não forem adequadamente filtrados e tratados, vão para a atmosfera. A atividade industrial, sem querer, está relacionada à degradação do meio ambiente, a partir do momento em que não existem mais fábricas totalmente limpas. O perigo de cada indústria varia bastante, de acordo com o que fabricam, o que usam e como é o processo de tudo isso. Uma forma de tratar desses problemas precisando de uma transformação nos meios industriais e na nossa própria população. Observe isso. Cheio de lixo, né? Nossa, meio ambiente aqui. Tem um clube social ali. Então, acaba sendo necessário que todos trabalhem em prol do meio ambiente, seguindo com toda a força numa forma de garantir uma melhora na vida da nossa população. Ao todo, 80% da produção de hortaliças de Suzano abastece as cidades do Grande ABC, com 40%, e a zona leste da capital, com 40% também. Em menor escala, a cidade também fornece 20% dos produtos para a Baixada Santista. O principal produto cultivado no município é alface crespo. Segundo o presidente do Sindicato Rural, Ricardo Sato, o item corresponde a 60% de toda a lavoura de hortaliça. Bom, o que é agricultura? A agricultura é a união de técnicas aplicadas no solo para o cultivo de vegetais. Vegetais estes que geralmente são destinados à alimentação humana ou animal, ou até mesmo à produção de matérias-primas e ornamentação. Bom, segundo o Diário de Suzano, Suzano tem principal foco na produção de hortaliças e de frutas em gerais, onde a fruta que mais faz sucesso nessa produção seriam as laranjas. Bom, Suzano faz parte do Cinturão Verde da Grande São Paulo e geralmente tem um grande destaque na produção de hortaliças todo o cinturão em geral. Recentes secas que acabaram ocorrendo na região da Grande São Paulo acabaram atrapalhando esse cultivo e, fora muitos outros tipos de vegetais são cultivados nesse cinturão. Um bom exemplo disso é Hiroshi Shintachi, produtor de 3 hectares de folhosas, onde o custo de manejo, segundo o seu depoimento, subiu de 10% a 15% e ele já teve que gastar
só esse ano para cobrir esse curso. As principais pragas que assolaram essa grande plantação de Hiroshi Itachi foram principalmente os lagartos e os pulgões, que são muito favorecidos por essas recentes secas de verão. Ou seja, em geral, os agricultores têm comemorado muito essas recentes chuvas que tiveram por essas regiões de São Paulo, mas temem que essa seca acabe ocorrendo novamente, o que provavelmente acontecerá. A agricultura é uma prática econômica que consiste no uso de solos para a produção de frutos e vegetais, que a fim de garantir a subsistência alimentar do ser humano. E produzem também matérias-primas que serão transformadas em produtos que são produzidos em ramos diferentes dessa área econômica. A história dessa prática existe há mais de 12 mil anos e, com o passar do tempo, foram desenvolvidas as primeiras técnicas do cultivo, onde o homem percebeu que algumas sementes, quando plantadas, germinavam. Com isso, observou-se um lento processo de sedentarização do homem nas práticas agrícolas. Nascia-se a agricultura e dava início a civilizações, a uma das primeiras civilizações do mundo. E esse foi o trabalho de geografia. Muito obrigado por ter assistido e prestado atenção.